Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Bom, como vocês puderam ver aí, tá, pessoal? Esse vídeo aqui tem a finalidade de estar mostrando pra vocês aí a dificuldade de chegar no lugar, certo? Vou estar filmando sim aqui durante o dia, tentando algo, mas eu acredito que mais no período aí da noite, certo? Cara, tá um tempo aqui de chuva, certo? Vou estar mostrando pra vocês. A estrada é hiper mega complicada e muito distante. Eu preciso andar muito... Cara, é asfalto e depois cai em terra. Anda bastante em terra, pessoal. Então se chover, tá? Já não tá legal aqui, certo? Só que se voltar... Escutei um barulho estranho, saí correndo pra ver se eu pegava algo, certo? Voltando a falar aqui, pessoal, se caiu uma água aqui, ferrou, entendeu? É complicado. Estrada mesmo, o carro acaba ficando, certo? Então eu já vou estar caindo pra dentro aqui pra filmar.
até pelas coisas que eu já passei aqui, tá, pessoal? Tá? Mas é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vou estar pegando a lanterna ali, colocando, porque entrando nesses lugares fica um pouco escuro, correto? Então vou estar pegando a lanterna e entrando aí nesse lugar, nesses lugares que tem aqui, mostrando pra vocês. Tentar fazer uma filmagem um pouco mais rápida, até porque aqui é grande, certo? Com um problema de chuva, tá vendo? Certo? Então é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, é isso aí, pessoal. Já coloquei a lanterna aqui, ok? Vou estar caindo pra dentro agora. Fazer toda essa passagem aqui, certo? Talvez você deve estar escutando voz aí, tá, pessoal? Existe um rapaz que mora aqui na frente, tá? O irmão dele mora lá na outra casa, é onde eu tenho a autorização de estar gravando aqui. Já esse rapaz aqui, ele é um pouco esquisito, tá? Então, talvez vocês escutem aí alguns, tá? Então, é isso, mas eu vou estar caindo pra dentro aí, tentando algo pra vocês. Estrada que tem aqui de terra, tá, pessoal? Eu acredito que são pessoas que moram aí, ou até mesmo vão brincar em represas, algo do tipo aí, rios aí, ok? Tá um calor forte aqui, certo? É isso mesmo. Então descendo ali, que eu sei que ali embaixo tem uma cachoeira, certo? Mas é isso, deixa eu filmar aqui, que é o intuito aqui do local. Pessoal, tomar muito cuidado aqui pra fazer essa filmagem aqui, certo? Ó, como vocês podem ver, o local está vindo abaixo, cara, triste isso. Choveu muito, pessoal, que tá atolando, ó. Olha isso, ó. Certo? Cara, complicado aqui, perigoso o local, certo? Porque isso aqui pode cair a qualquer momento. O cheiro da umidade aqui e de coisas aqui no local. Cara, não é legal fazer uma filmagem aqui de baixo, certo? Uma porta que foi lacrada, não sei eu dizer o porquê, certo? Muitas coisas já passei aqui nesse local. Pessoal, isso tá pra cair. Então não é legal ficar aqui, certo? Ainda mais com essas chuvas que teve, a madeira fica podre, não dá sustentação e isso pode vir abaixo. Olha aqui, ó. Eu acredito que esse cupim só não caiu ainda devido a esse fio aí, tá? Então, fazer logo as filmagens aqui pra mostrar pra vocês e tentar algo aqui no período da noite, ok? Cara, isso tá pra cair, pessoal. Olha isso, lacrado, tá? Bom, isso tá pra cair, não é legal, certo? Então, tá saindo aqui, ok? E tentar ser mais rápido aqui nas filmagens pra vocês.
A casa tá praticamente no chão. Você é louco? O que eu quero dizer? Pra cair. Bom, peço licença aqui do local. Cara, que impressionante. E olha isso. Olha isso. Bom, pessoal, é um local muito antigo. Para quem conhece aqui, é a vila, tá? Tem muitas filmagens minhas feitas aqui no local, certo? Cara, é obscuro mesmo durante o dia, vocês viram aí no começo aí da abertura, tá? Então, o que acontece, pessoal? Eu não sei dizer a história do passado desse local. Eu só sei que as pessoas dizem ser assombrado aqui, tá? E eu mesmo já confirmei isso por várias filmagens que eu tive aqui nesse local. Para quem quiser estar assistindo aí os vídeos, tá? Que eu já gravei aqui, é só procurar aqui no canal, tá? É... a vila, tá? Aqui é a vila. Procurem aí a vila. Tem muitas coisas aqui hiper mega pancadas. Até lugar que já foram demolidos. Como lá embaixo, ó, já teve um lugar demolido. Eu vou passar lá mostrar pra vocês. Até ali já tiveram manifestações antes daquilo cair. E ao lado, triste, mas tá indo tudo abaixo ali, aquela casa ali. Eu vou estar indo ali filmar agora com muito cuidado, esperto, porque se cair em cima de mim, ferrou. Certo? Cê é louco. O local aqui é hiper mega pancada, vocês podem ter certeza. Certo? Então assistam os vídeos. Opa! Cara, eu falo pra vocês, ó, tá gotejando, certo? E o local corre um risco muito grande de vir abaixo, então não é legal. Eu vou tá saindo logo aqui daqui, tá, pessoal? Já caindo pra outra filmagem, certo? Muitos morcegos ali em cima. E é isso, vou seguir aqui em frente, tá? Continuar aqui a filmagem, certo? Deixa eu sair aqui do local. Até pra sair aqui é ruim. Porque... opa, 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 opa. Cara, eu escutei algo aqui agora. Olha isso, a janela. Olha a janela, pessoal. Cara, impressionante. Ela tava mais fechada e vocês viram aí a manifestação que aconteceu aqui agora, tá? Não tá ventando aqui agora. Tá parado. E olha isso. Pra vocês verem. Cara, é hiper mega. Pessoal, é pancado o local. E a noite promete, vocês podem ter certeza. Olha isso. Durante o dia não dá pra ver nada que eu tô fazendo aqui em relação à lanterna e essas coisas, tá, pessoal?
Mesmo tempo que tá esse sol aqui, quente, em nuvens lá, certo, ó. Muitas nuvens, corre o risco de vir chuva. Cara, isso não é legal, certo? Cara, a casa tá vindo abaixo, pessoal, vocês não têm noção, olha isso. É bom mostrar aqui pra vocês, tá? Pra que vocês entendam sobre coisas que eu já passei aqui nesse local, certo? O perigo. Olha isso, eu quero mostrar, ser bem claro pra vocês. Olha o tamanho do buraco. Isso pode haver em vários outros lugares, porque essa casa ela tá afundando. E eu já fiz muitas filmagens aqui. Cara, que dó, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, você é louco. Olha, é perigoso se aproximar aqui, tá? Porque pode afundar a qualquer momento. E olha como veio abaixo com essa chuva. Eu já fiz muitas filmagens, pessoal, aqui nesse local. Não percam aqui as gravações. Fiz resgates aqui. Dá uma olhada, aquele banheiro que tinha. Muito pequeno, olha a portinha. O vidro veio se quebrar ali também. Cara, impressionante, tá? Aquela casa ao lado ali é pancada. Essa casa ao lado, ela é pancada. Eu vou estar entrando aqui agora. Eu peço licença aqui do local. Cara, o cheiro aqui é muito forte, pessoal. O cheiro é muito forte. Tem que ter muita coragem. Olha como é que tá isso, ó. Cara, essa casa tá pra vir abaixo a qualquer momento. E eu tô aqui debaixo dela, vocês têm noção? Fiz resgates aqui, ó, pra quem lembra. Tinha aquelas bonequinhas. Estão todas lá no The Boiler Room. Ok? Cara, é muita coragem estar aqui debaixo, pessoal. Vocês não têm noção. Olha isso. Olha isso. Tá assim, ó, a parede. Tá? Tudo aqui já veio abaixo. Olha isso, ó. Olha isso pra vocês verem, ó. É muito arriscado fazer essa filmagem que eu tô fazendo aqui agora pra vocês. Certo? Cara, não é legal, porque isso aqui cai de uma vez e não dá tempo de sair aqui. Tá? Olha isso, o terreno inteiro tá afundando, pessoal. Cara, só de passar aqui não é legal. Se eu cair aqui não tem ninguém que me ajuda, certo? Então é isso. Vou estar filmando à noite aí, conseguindo algo pra vocês, certo? Vocês já viram ali na outra casa como foi. Vocês podem ter certeza aqui também, pessoal. Ó, como tá afundando. Existe um buraco muito grande aqui. Foi pancada aqui as filmagens que eu fiz aqui nesse local. As manifestações que já aconteceram aqui, certo? Tem algumas abelhas voando aqui, ó, tá? Mas isso aqui é uma abelha tranquila. É uma abelha. O nome dela é Jataí, certo? O mel é maravilhoso. Eu peço licença aqui do local. Cara, esse lugar é arrepiante, pessoal. Tá muito sujo, é obscuro mesmo durante o dia. Pra vocês terem uma ideia, olha isso. Mesmo durante o dia, pessoal. Eu acredito que eu nunca tenha entrado aqui nesse local aqui, certo? Tá vindo um tempo de chuva forte, eu preciso ir logo, tá?
deixar encostado aqui. Aqui sim é um lugar que eu nunca entrei. Se aqui eu entrei, eu não lembro, mas aqui eu tenho certeza que eu nunca entrei. Tá? Pra ele. Mas é isso aí, pessoal. Até a noite. Mais um Memória Sobrenatural. Em tua memória, em meus lábios, sempre vão estar.